projeto da Faculdade João Paulo II, junto com a SBM, é um projeto diferenciado, focado num plano de carreira para toda a corporação da Brigada Militar, onde o nosso objetivo, né, é qualificar todos os soldados, poder proporcionar para a categoria um ensino de qualidade, visando a busca de um conhecimento diferenciado que eles possam inserir na sua carreira. A gente sabe que a carreira militar ela tem uma prospecção de crescimento muito grande e quem entra tem uma visão de evolução dentro da carreira. Esse projeto, né, foi um projeto que a gente começou a trabalhar em 2021, junto com a direção da SBM. Então, a gente gostaria de agradecer de antemão a todos esses alunos que acreditaram no projeto, que já estão em sala de aula, que já estão se qualificando e, consequentemente, né, já estão absorvendo conhecimento, já estão na frente dos demais. Esse projeto não vai parar por aqui, né? Nós já estamos projetando a segunda turma para agosto. Consequentemente, né, em 2023 haverá mais turmas. E o nosso objetivo desse projeto, né, além da formação da graduação no curso de Direito, é também preparar os alunos para o concurso de capitão.